Lá vem São Paulo, invade Caleri para marcar. Toca, bateu, gol! Caleri, ele foi recebendo pela esquerda, invadiu. A defesa do Corinthians ficou parada. Ele só tocou com enorme categoria na saída do Cássio. O tricolor sai na frente. Caleri, festa da torcida do São Paulo em todo o Brasil. Festa tricolor. Olha só a festa da torcida tricolor do Brasil inteiro. São Paulo 1, Corinthians 0. E agora, Cássio? Para toda a gente tricolor, pro Caleri e para mais ninguém. Tá lá, Chacon! E que bola do Wellington Rato, né? Uma jogada magistral pro Caleri, que ganhou no domínio, no jogo de corpo e na saída do Cássio. Caleri marcando o sexto gol dele com a camisa do São Paulo em majestosos, em 12 jogos, 6 gols e uma assistência. O nome do São Paulo no clássico. Caleri marcando o primeiro de o Wellington Rato com a perna esquerda. Lá vai Rato, autorizado para cobrança do escanteio, para levantar, tá na boca do gol, desviado aqui, golaço! Luiz Gustavo! O jogador São Paulino surgiu e desviou uma cabeçada espetacular no canto esquerdo alto da meta do Cássio. O São Paulo está muito próximo de quebrar o tabu. O São Paulo marca o segundo, Corinthians com 10 homens. São Paulo que nunca venceu em Itaquera. São Paulo 2, Corinthians 0. Agora Cássio! Para toda a gente tricolor, para o Luiz Gustavo e para mais ninguém. Golaço, Chacon! Golaço em mais um cruzamento do Wellington Rato. O garçom de 2023 já é o garçom de 2024. As duas assistências hoje são dele. Wellington Rato, o que o Tele falava no passado e você vai lembrar muito bem, viu, Nilson? Tricolor!